She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. Pessoal, é o seguinte, seja bem-vindo aqui a mais um vídeo de Car Park Multiplay, velho. E olha só aonde eu estou aqui na mecânica, mano. Tá só minha cabecinha ali. Meu Deus do céu, mano, se liga, eu tô em cima da parede. E como foi que eu vim parar aqui? Eu não faço ideia. Olha, mano, olha, eita. Onde é que eu tô, mano? Deixa eu tentar pular aqui, calma, deixa eu pular. Ai, meu Deus, mano, que jogo top. Então, pessoal, é o seguinte, hoje eu tô aqui nessa cidade linda, maravilhosa e pesada, mano, pra mostrar outro bug pra vocês. Já comecei como? Bugada ali, deixa eu tentar fazer de novo, deixa eu tentar fazer de novo aqui, ó. Entrei e saí. Nossa, agora não deu certo, velho, ó. Não dá mais, e agora? Ah, tá, achava que não ia ter saída pra mim, mano, meu Deus. Quer dizer, onde é que passa, velho? Então, já comecei esse vídeo como? Bugando tudo. E hoje tem mais uma estratégia pra fazer, mano. Caso você esteja fugindo da polícia aqui na cidade, mano, e tal. Aí eu tenho uma estratégia. Eu postei aí recentemente essa seguinte imagem. Aí, mano, eu coloquei lá o Toretto fugindo da polícia e tal, mano. Eu tava com essa viatura. Eu tava justamente com essa viatura aqui mesmo. Tava fazendo o quê, mano? Tava treinando fugas. Vou até aumentar um pouquinho o volume, ó. Tava treinando fugas, mano. Mas calma, eu não sou o bandido, mano. Eu tava treinando aqui, ó, o volante. Volante, a direção. Vamos supor que eu tô atrás de um bandido, ó. Vamos supor que eu tô atrás de um bandido, mano. Eita. Já perdi ele, já tinha perdido. Beleza, tô atrás de um bandido, mano. Tô perseguindo ele na toda. E o que é que eu vou fazer, mano? Tem que ser rápido no volante. Tem que ser bom motorista mesmo. Senão perde ele, mano. Aí tem que fazer tudo rápido também, tudo rápido. Porque, mano, se o cara ele é bandido, mano, com certeza ele tem um pouco de experiência no volante. Então já tô fazendo o que aqui, ó. Já tô sendo rápido. E, mano, ó, já ia pegar ele com... Ó, como eu tô falando pra vocês, eu tô treinando, então... Eu tô um pouquinho ainda meio ruim, mas eu tô ficando bom, se liga. Nossa, só não pode ficar travando, né? Ó, se liga. Mano, o que é que precisa então? Só precisa do carro ser um pouco mais rápido... Que aí, velho, já pegaria o cara de boa, de boa. Beleza, como vocês viram naquela foto, mano, eu tava em cima de um prédio. Sim, tipo uma varandinha, velho. E como é que faz esse bug, mano? Deixa eu ver, deixa eu lembrar onde que é. Beleza, é bem nesse lugar aqui, velho. Eu tava vindo com tudo e tal, mano. Aí eu bati. Bati bem aqui. Aí na hora que eu bati, mano, eu saí do carro. E quando eu saí do carro, se liga... Parei bem aqui em cima do prédio, mano. Aí eu tava aqui, ó. Tava aqui. Aí eu fui e tirei a foto. Cadê? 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 Aqui, mano. Foi bem aqui que eu tirei a foto, velho. Ó. Nossa, muito top. Muito top, mano. Então, é só isso, velho. Só isso. Esse car park, ele é muito bugado, mano. Se você fazer isso, vai dar pra você entrar em vários locais, mano. Vários locais. Várias áreas. Deixa eu ver. Deixa eu tentar achar aqui outro prédio. Deixa eu achar aqui outro prédio, mano, pra gente tentar fazer isso. Será que eu vou pra cima desse prédio? Será? Vamos ver, vamos ver. Beleza. Acho que aqui tá top. Ó. Bom, eu entrei dentro do prédio. Tá vendo, velho? Muito bugado, mano. O car park é muito bugado. Agora eu saí e não tem mais como entrar. Beleza, esses prédios assim, mano, realmente você entra dentro e tal, porque não tem nada. Isso aqui é só pra encenar, velho, ó. Tô dentro do prédio, mano. Tô dentro do prédio, mano. Muito, muito engraçado isso, velho. Agora deixa eu ver se tem outro lugar, mano, pra gente tentar bugar. Deixa eu ver. O supermercado, mano. Geralmente, é esses lugares aqui, mano, você consegue subir em cima. Geralmente, velho. Geralmente, esses lugares tem como entrar e tal, que tem porta aberta. Vamos tentar, vamos tentar. Eu vou estacionar aqui. Vou entrar no banco do passageiro e vou sair. Ah, eu só me teletransportei pra dentro do supermercado. É isso, mano. Consegui entrar aqui, ó, dentro do prédio, fazendo aquela mesma tática, velho. Isso aqui pode ser um pouco de fuga? Pode. Por quê? Porque, mano, se você estiver fugindo da polícia e você fazer isso que eu fiz agora, mano, a polícia só vai ver o carro, mano, mas não vai entender nada. Não vai nem saber onde é que você tá, onde você entrou, mano. Você vai simplesmente sumir da visão dele. Aí a polícia passa direto. Aí, beleza. Deixa o carro aí, mano. Porque não tem como levar no jogo, né?
você sai de dentro do prédio, mano. Aí pega seu carro e vai embora. Aí você já tá se perguntando, mas Alisson, você tá com a viatura, você tá treinando pra policial e você tá avisando as fugas pra nós, velho. É isso mesmo, mano. Tô avisando. E olha só, acabei de ver um lugarzinho aqui, ó, que dá pra entrar também. Olha, pessoal, nunca prestei atenção nisso, hein? Nunca. Mas com certeza, alguém aí, ó, já vai ter prestado atenção e vai falar, ah, eu já sabia de tudo isso. Tá, o bequinho aqui, ó, da oficina. Beleza, tudo normal. Entrei aqui embaixo de uma casa, mano. Nossa, que lugar é esse, mano? Ô, na moral, não é possível que um prédio tá flutuando. Meu Deus do céu, a oficina flutua, mano. Não, não é possível que é a oficina. Ah, não, mano, não é a oficina não, é outra casa, velho. É uma casa por aqui, mano, que flutua, na moral, velho. Pô, é muito bugado, mano. Mas é isso, velho. Agora, vamos ver se eu sou bom mesmo de fuga, mano. De fuga. É, em breve eu quero fazer aí, ó, outro evento de polícia versus ladrão, mano. Se eu dar multa nos caras, os caras têm que sair do serve pra não ficar bugado. Mas eu colocar aí, ó, umas 15 pessoas no serve, mano. E mandar se espalhar. Aí, beleza. Quem eu ver, mano, eu vou atrás. E, mano, se eu der fuga, ele vai ser obrigado a sair do serve pra não ficar muito roubado, sabe? E beleza, já me dei mal aqui. E, mano, agora, beleza, eu vou focar. E eu quero que vocês digam se eu tô bom de pilote ou não, ou se eu preciso aprender mais ou não. Vamos ver, toda a minha experiência de car park vai se manifestar agora. Vamos lá. Ai, nossa, mano, tava indo tão bem, velho, tava indo tão bem. Mas é isso, pessoal, se você gostou do vídeo, vai deixando seu like, vai se inscrevendo no canal caso não seja inscrito. E é isso aí, falou, é nóis, tamo junto e fui. I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse, whatever reverse. Of course I've been hurt, but some have been worse.